Estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí, beleza? E deixa o like nesse vídeo, que a meta é de 2.000 likes. Eu sei que vocês estavam com saudade de mim, né? Que eu fiquei quase 2 dias sem vídeo. É porque, galera, tem bastante coisa pra resolver e eu não deixei vídeo pronto. Simplesmente eu deixei pra gravar os vídeos em cima da hora e acabou que não deu tempo. Mas tô aqui novamente, né? E vocês querem 3 vídeos? Vai ter algum dia aqui na semana que eu vou estar postando 3 vídeos num dia pra compensar, né, ontem que ficou sem vídeo e hoje de manhã também que ficou sem vídeo. Então pra compensar vai ter dia que eu vou estar postando 3 vídeos, vocês querem? Comenta aí, 3 vídeos, beleza? Vocês podem ver aqui que eu já estou com a skin de noob e eu estou em um jogo brasileiro, um novo jogo brasileiro que tá muito incrível. Deixa eu dar uma olhada aqui no nome do jogo, já esqueci. O nome do jogo é Blade Masters, beleza? Então o link dele tá na descrição, no comentário fixado também. Só clicar e vir jogar o jogo, beleza? Então clica, vem jogar o jogo que eu falo pra vocês, tá incrível. Ó, e me deram dinheiro infinito. O dono do jogo também me deu Game Pass infinita. Vocês podem ver aqui, ó, aqui na minha mochila, tá vendo? Ó, um em um. Tipo, eu posso pegar vários pets aí equipando. Mas na Game Pass fala aqui só tem como mostrar 16 pets aqui, entendeu? Tipo, vai mostrar aqui 16 pets, entendeu? Em volta de mim, 16 pets, mas eu posso equipar vários e vários e vários. Então, bora fazer esse teste? Vou aproveitar que eu já tô com o dinheiro finito mesmo. Deixa eu pegar a espada na mão, ó. Pra quem não sabe, esse jogo é com espada, beleza? Então, vocês podem ver aqui, ó, com espada. Tem uns bichos aqui pra tá derrotando, tá? Tem uns bichos aqui pra tá derrotando. Deixa eu derrotar esse aqui pra ver, ó. Ih, só tô dando um de dano nele, ó. Meu Deus, desse jeito aqui vai eternidade, olha isso. Ih, rapaz, vai demorar muito pra me derrotar ele. Vou fazer o seguinte, então. Vou ver onde é que tem mais espadas. Deixa eu passar aqui rapidinho pra pegar esse Daily Rewards, né, ó. Deixa eu pegar esse Daily Rewards aqui. Pronto. Aí. Agora vamos vir aqui, galera. Eu vou vir ali no shopping, ó. Eu vou pegar a espada, tá bom? E depois eu preciso estar pegando o pet, mano. Então eu venho aqui logo e pegar a espada. Aí, vou comprar... Comprar alto, vai. Vou comprar o máximo aí que puder. Nossa, tem uns espadões aí grandona, galera, ó. Ó, essa aqui que eu tô. Vamos ver como é que é essa espada. São duas? Ou o jogo bugou? Era pra ser duas, né? Eu acho que bugou, ó. Não tá mostrando outra espada. Era pra ser duas. Deixa eu ver essa aqui, ó. Equipar essa agora, ó. Não, essa aqui tá certo. Uma só. Agora essa aqui era pra ser duas, né, ó. Não, agora ficou certo. O ataque tinha bugado, galera. É que tem umas aqui que são duas, ó. Essa aqui, ó, essa aqui é duas. Tá vendo, ó? Aí, ó, essa aqui são duas. Ó, como vocês podem ver. Agora deixa eu pegar essa melhorzinha mesmo, né? Que eu quero ir pra cima agora desses bichos aqui. Cadê? Não equipou, não? Ó, falou que tá equipado, mas não tá equipado, não. Deixa eu equipar essa aqui. Agora eu vou vir e equipar essa aqui. E bugou, tá dizendo que aquela ali tá equipada sem tá. Mas ok, vamos pra cima agora, hein? Ó, ó o jeito que eu vou pra cima, galera. Já já vou entrar nas outras áreas, né? E vou tá pegando mais pet também, tô precisando aí, hein. Mas tô pensando em ir na melhor área do jogo e pegar o melhor, tipo, os melhores pet, né. Ó, ih, com apenas um golpe, velho. Eu demorava eternidade pra derrotar e agora com apenas um golpe, olha só isso daqui. Vamos vir aqui agora na floresta rapidão. Cadê? Como é que passa de level aqui? Derrotando esses bichos, né. Ah, eu já tô level 5, é que tá bugado aqui em cima do meu nome, eu tô level 1. Mas na verdade eu já tô no level 5. Então já viram aí, né. Bora, quero tá comprando aqui. Aê, comprei. Aqui dá pra ganhar o dobro de venda. Tem pet aqui também. Mas como eu falei pra vocês, quero os melhores. Então eu vou pra última área já, né, ó. 800 mil, beleza, comprei. Bora que bora, tá chegando na última área. Rapaz, também esse esqueleto. Vamos ver se eu consigo derrotar ele com apenas um golpe. Eu acho que não, hein. Que? Derrotei com apenas um golpe? Um esqueleto que tem 600 de vida. Vamos pegar um petzinho aqui, ó. Só pra não deixar em branco aqui, né, ó. Pronto, mais um petzinho aqui, ó. Vamos ver a diferença de força. 13 vezes mais, esse aqui tem 3, né? Esse aqui 13 vezes mais. Olha isso, galerinha. Pera, cadê o portal? Ih, já ia embora já. Ó, 6 milhões, beleza. 6 milhões. Ih, vai ter outra área ainda. Mal o tamanho desses esqueletos agora, galera. Gigantão. Meu Deus, não, peraí. Não, derrotei eles com apenas um hit. Ah, galera, porque, tipo, vamos ver aqui, ó, se tem mais espada. Não, se eu tô derrotando com apenas um golpe, imagina se eu pegar espadas melhores que essa, já era. Não, na verdade, essa aqui, que pelo jeito que eu percebi, é a melhor que tem mesmo, galera. Pelo jeito que eu percebi, é a melhor que tem mesmo. Eu já tô com a melhor espada, por isso que eu tô fazendo bagunça em tudo aí. Ó, vai, vou pegar um pet também dessa área. Só pra ver a diferença de força, né? Essa aqui, ó, 17 vezes mais, beleza. Tá equipado aí.
É a última área agora, será? Não é possível, mano. O jogo tá muito completo, tem muitas áreas. Então eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Ó, tem um outro portal ali. Agora não sei se eu vou voltar pro início. Eita! Que isso, velho? Calma, calma, calma. E tem um boss ali, um chefão gigante, galera. Vou pra cima dele. Pra cima deles. Não, vamos ver se ele é brabão mesmo. Ih, pulou. Socorro! O bicho pulou alto, hein? Mas cadê? Ih, esse aí já aguenta muitos golpes, hein, galerinha? Esse aqui já tá aguentando muitos golpes, ó. Mas mesmo assim eu consigo derrotar ele com velocidade. Então bora, ó. Tome. Aí, acabei com ele. Ele já pulou seus pedaços, viu, galera? Bem na hora que ele pulou, consegui derrotar ele, ele caiu em pedaços. Que incrível. Ó, os pequenininhos é um golpe só. Já tá valendo. Só quero saber agora se essa aqui é a última área. Ó, em breve. Então essa aqui é a última área. Então vou tá pegando os pets daqui. Olha lá os pets. Vamos em busca dos pets. Ah, o lobby é ali, ó. Só voltar, ó. O lobby era ali, ó. Só voltar lá e já era. Então agora eu venho aqui e começo a pegar vários e vários pets, não é isso? Que eu quero tá equipando pets infinitos. Então bora pegar mais. O máximo que eu posso equipar assim que vai mostrar é 16, né, galerinha? São 16 pets. Então eu tô pensando em pegar só 16. E qualquer coisa depois eu pego mais. Pera aí, por que tá aparecendo só os rostos dos pets? Eles são assim mesmo, só o rosto? É, só as cabeças mesmo, ó. Equipar todos, pronto. Apertei pra equipar todos, ó. Tá mostrando todos aí, como vocês podem ver. Mas bora, precisa tá pegando mais aqui. Quero pegar pra equipar o máximo, então só bora. Galerinha, peguei um monte de pet. 42 pet. Vou equipar todos aqui, ó. Os 42, cadê? Já equipou? 32? Como assim equipou só 32? Como assim? Equipa mais aí, meu amigo. Eita! Pera aí, o máximo não era 16 que mostrava? Ou tá correto, tem 16 aqui? Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eita, é mais do que isso. Vixe, galera. É que na descrição mostrava que só tinha como equipar 16 pets. Tipo, só ia mostrar 16 pets. E aqui tá mostrando vários e vários e vários. Mas vocês viram aí que ficou top. E agora será que eu vou farmar muitas gemas neles? Ó, vamos ver. Nossa, 500 milhões, galera. Vocês viram aí que eu não tava farmando quase nada. E agora eu tô farmando um monte. Que vocês podem ver que aumenta o ganho de ouro e de gemas. Só que ouro não precisa porque eles me deram dinheiro infinito. Né, eles acabaram me dando dinheiro infinito. Se não me engano, galera, depois... É, tem algo que eu queria mostrar pra vocês aqui. Que tem um código meu. Tem um código meu secreto nesse jogo. Então talvez aí futuramente a Fernanda Games vai estar revelando pra vocês, né? Ah, agora entendi porque, galera, 16 pets seria melhor, né? Pra não ficar lagando. Agora o jogo tá lagando muito, muito, muito. Nossa, tá lagando absurdo, galera. Sério mesmo, tá travando demais. Não, tá quase... Sério mesmo, tá quase nem dando pra jogar. Eita! Olha isso, galera, tá lagando muito. Tá vendo? Toda vez que eu ando, ó, dá uma lagada. Pera aí, boss. Foge não, boss. Foge não, boss. Fica por aqui. 4 bilhões de gemas eu ganhei nesse boss. 4 bilhões. Que é isso aí, galera? Calma aí que eu fiquei bugado. Vamos pegar aqui, ó. 1 milhão nesse baú. 1 milhão de dinheiro. Beleza. Agora eu vou voltar lá pro mapa inicial, tá bom, galera? Vou estar voltando para o mapa inicial. Então vamos que vamos. Corre, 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 corre. Beleza. Ih, rapaz, que esses bichos estão escalando? Oxi. Do nada eles começam a escalar aqui, ó. Chega aqui e pula. Será que é a diversão deles? Deve ser a diversão deles aí, né, galera? Subir a montanha e depois pular. E eu subi aqui pra ver o que, é que tem dentro. Socorro! Ah, tá. Achei que eu ia cair dentro de algum buraco. Aqui também, ó. Não é estranho, galera? A montanha por fora é fechada, mas quando você pula por dentro, você vê que é aberta pra fora, ó. Aqui, ó, você vê que tem uns espaços pra fora. Olha isso aqui. Meu Deus. Quer ficar preso? Ó, por fora você vê, não tem nenhum espaço, né, ó. Tá invisível, ó. Socorro, tô preso, galerinha. Fiquei preso, deixa eu correr aqui pra baixo e meter o pé. Eu saí correndo que eu fiquei preso ali. Eu estou preso, eu estou dentro da montanha ainda. Meu Deus, vou apertar pra vender. Pronto.
Que aí já saiu lá da montanha. Agora vamos voltar pro início. E galerinha, esse foi o vídeo, beleza? Eu vou deixando o vídeo por aqui, porque já que eu já fiquei sem postar vídeo aí, né, quase 2 dias, como eu já falei pra vocês, é bom postar vídeo aqui o mais rápido possível, porque eu tenho certeza que vocês estão com bastante saudade. Nossa, esse mundo de pet lagou o jogo todo. Meu Deus, lagou o jogo todo. Tô passando sufoco aqui, galera. Sério mesmo. Então é isso, esse foi o vídeo. Muito obrigado a cada um de vocês que assistiram o vídeo até aqui. É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo. Falou!